Padre Renato, o exorcista de Deus. Os espíritos temem este homem. O clero da Igreja Católica respeita a autoridade espiritual deste homem. Ele tem ministrado na vida de milhares de católicos, carismáticos, evangélicos, espíritas que têm ou não têm uma religião. Ele vai falar a verdade. Padre Renato, o exorcista de Deus. Quando ele ora em latim, os demônios se manifestam. Domini nostri Jesu Christi, aderreta Satana. Quando ele levanta sua mão, os enfermos são curados. O câncer desaparece. Trabalhos são desfeitos. Pactos e maldições dos espíritos são quebrados. Ele vê o oculto. Ele desvenda casos misteriosos. Ele leva a verdade aos cativos. Ele tira as almas das mãos do diabo. Ele abre os caminhos fechados. Dia 25 de setembro, sexta-feira forte. Venha conhecer pela primeira vez Padre Renato, o exorcista de Deus. Às 9, às 15 e às 19h30 no Templo dos Anjos. Avenida Silva Lobo 701 Barroca. Venha receber a bênção do Padre Renato e traga a sua família.